Hola chicos, estamos en nuestro primer viaje en tren en Argentina. Sim, a gente está aqui nos trenes argentinos e estamos fazendo uma viagem de Buenos Aires até Rosário. A gente vai mostrar para vocês tudo, como que é a ida, como que vai ser alguns dias lá e a volta também, que é bem surpreendente. Acompanha a gente aqui e se você gosta da ideia, já deixa o seu me gusta. Fizemos a nossa primeira parada na cidade de Campana e nas paradas tem gente que desce, tem gente que entra, assim vai indo, o trem não vai totalmente cheio, vai mudando assim conforme as estações. Eu quero aproveitar para mostrar um pouquinho para vocês aqui, olha só. Os assentos são bem confortáveis, na verdade, é um espaço bem bom, a poltrona, a gente está bem tranquilo. Não, um espaço bacana, espaço para apoiar os braços, bem sossegado e bem bonitinho, bem arrumadinho. Tem aqui a mesinha, né, para comer, a gente está aproveitando para usar para trabalhar um pouco também. Tem o meu livrinho, que eu trouxe meu livrito, de Borges, em espanhol. E dá para a gente curtir a viagem numa boa. A internet, pelo menos por enquanto, está oscilando, a gente está usando a internet do celular, né. Teve hora que a gente conseguiu usar, teve hora que oscilou. Mas tá rolando tudo bem, a viagem bem tranquila. Estamos bem no comecinho ainda, foi a primeira parada agora. A gente ainda tem várias paradas. E a nossa viagem vai durar aí em torno de 6 horas, mais ou menos. Acho que vai durar um pouquinho mais. Essa linha, na verdade, sai de Buenos Aires e vai até Córdoba, que são 20 horas de viagem totais. A gente vai parar em Rosário. E tem mais coisa pra mostrar pra vocês aí ao longo da viagem. Muito bem, agora viremos ao comedor. Sim, tem uma parte do trem que é só de restaurante. Então nós viemos aqui para ver o que tem. Pedimos 2 medialunas. Quanto foi? 900 todos. 900 todos. 2 medialunas e um alfajor negro. Toffee. É um bom alfajor. É bom. Ah? Então, há umas mesitas acá e a gente pode sentar-se a comer algo. Y vamos a disfrutar esa parte también, ¿no? Así que tienes que planearte también. Pero nosotros también habíamos traído algo para picar, para comer. También hay agua en el tren y agua caliente también para el mate, ¿no? Un argentino no puede dejar de tomar mate, entonces hay agua caliente. Eso. Muito bem, chegamos a Rosário. Foram exatamente 6 horas de viagem. Muito tranquila a viagem, passou rapidinho. A gente conseguiu ir usando a internet para trabalhar um pouquinho. Dava para você pegar um livro também. Ficamos um tempinho no coche comedor para comer algumas coisinhas. Ainda chegamos com luz, foi bem tranquilo. A gente saiu às 11h30 da manhã de Buenos Aires e estamos chegando agora, são 5h45 mais ou menos, ou 6 menos quarto. Ah, para você que não sabe ainda falar das horas em espanhol, vou deixar uma aula aqui, hein? Dá uma olhadinha lá. Vamos sair, vamos aproveitar aqui a cidade, a gente mostra para vocês um pouquinho mais do que vai rolar nos próximos dias e já te conto que a volta vai ser mais interessante ainda. Vamos lá!
tá achando do camarote? Bem legal, né? Como nos filmes? Como nos filmes, pra entrar. Parece aquele o trem do Oriente, onde a gente isso, vai morrer dentro do trem. Fica as portinhas aqui. Jesus Mas Cristo. Parece legal o espaço. Bem legal, ainda tem até mesinha. Dá pra ir trabalhando. Não vai ser o caso, porque olha, tá. Olha, ele tem um USB. Tem USB. Ou é não? Sei lá. Ah não, regulador de ar. Mas tem tomada. Padrão brasileiro também. Olha aí, tem cortininha. E o moço falou pra gente que vai vir entregar roupa de cama. Não. Então ele recepcionou a gente, falou que vim até aqui e que daqui a pouco ele ia vir trazer a roupa de cama. Eu imagino que seja um cobertorzinho. É, um cobertorzinho. Pode ser essas coisas. Duas horas depois. Bom, agora na parte de cima aqui da cama, lembrando dos meus tempos de que eu dormi em beliche com meu irmão, para contar para você como que você pode, então, comprar a sua passagem de trem aqui na Argentina. Olha só, você vai encontrar as passagens no site trenesargentinos.com.ar. Mas tem um detalhe. Tem vários trajetos para você viajar de trem pela Argentina, porém, são poucas vagas e elas acabam rápido. Então, para você conseguir fazer a compra, você precisa fazer com bastante antecedência. A gente conseguiu fazer a compra desse bilhete aqui, era a única data que tinha para Rosário, saindo numa quarta-feira e voltando num domingo de madrugada, de domingo para segunda. Era a única opção que tinha, a gente comprou com um mês de antecedência. E aí, qual é o detalhe? Pode ser que você consiga fazer, pode ser que não. Para a gente poder fazer com mês de antecedência, se você estiver no Brasil, você vai ter que fazer pelo site. E aí no site você vai colocar lá os seus dados e você precisa colocar o seu documento. A gente tentou fazer assim, colocando o nosso passaporte e também o RG do Brasil para ver se dava certo e não funcionava. Eu precisei ligar na central de trens argentinos, porque eu já estava na Argentina, então eu liguei lá e pedi uma ajuda e eles me ajudaram a como. Eles emitiram, na verdade, um número como se fosse um falso DNI argentino. Um número substituto para que eu pudesse fazer a compra da passagem. Mas, se de repente, você pode fazer o esquema de colocar o número do seu passaporte, só o número, e colocar dois zeros no final para ver se tu vai. Porque foi o que a gente percebeu, que foi mais ou menos assim. Então faça o teste, coloca o seu passaporte e no final dois zeros. Ou você pode pedir para algum amigo, se você tiver algum conhecido que mora na Argentina, que possa ligar lá para você, passar os seus dados e fazer a compra. Pode ser uma maneira aí, um jeitinho. A outra maneira é você comprar diretamente na boleteria, mas você vai precisar fazer isso com bastante antecedência, então só daria certo se você estivesse aqui na Argentina por bastante tempo. Bom, como esse vídeo pode ser tanto para quem está turistando por poucos dias, como para quem já está morando na Argentina, pode ser que sirva para alguém e certamente vai valer muito a pena. A gente nem começou a viagem aqui no camarote, mas nós já estamos aproveitando demais, sendo muito legal. Bien, chicos, voltamos hoje de Rosário, chegamos, então saímos de Rosário à meia-noite e chegamos às 5h30 da manhã. Foi muito bacana a experiência, estamos muito cansados. Deu pra dormir? Deu, mas não é o sono mais reparador do mundo. Porém, vale bastante a experiência, acho que foi bem tranquilo. Até ia gravar no final quando a gente chegou, mas estava super frio e aquela correria, a gente acabou deixando pra terminar o vídeo depois. E deixar aqui a nossa opinião, né? Eu acho que vale muito a pena, assim, essa experiência. Foi muito legal, muito bacana viajar de trem. É cansativo, sim, mas eu acho que vale a experiência se você tiver essa oportunidade. A gente já gostou muito, estamos pensando até em fazer mais vezes, né? Foi muito bom. Se você gostou do vídeo, então deixa o seu me gusta aqui. E comenta aqui, você já fez alguma viagem de trem? Você faria viagem de trem, assim, longa, não?
de larga distância, conta aqui pra gente, que eu vou ficar feliz em saber. E quem sabe produzir outros vídeos pra você, entregas. Quem sabe, tá bom? Um besito, chicas. Tchau. Até logo.